É isso aí, galera, direto da Praia Mole, o treino tá rolando, o vento maral já cedo, já entrou o Nordeste, é um ventinho bom pra galera que dá os aéreos, né, na direita, tá rolando já os aéreos aí, já viu o Mike Rodrigues mandar um bom ali, o Uriel Esposado, tô posicionado aqui no palanque já, onde vai ser o campeonato, galera chegando aí pro treino, né, uma galera chegando. Então é show de surf rolando aí. Vou estar aqui, vou estar posicionado aqui filmando essa parte da manhã aí. Vamos ter simulações de baterias também. Logo mais o Leandro Dora tá chegando aí com o Iago, o Jack Robinson também. Só aí, galera, agora vai começar aí a simulação de bateria. O bicho vai pegar na água. E é isso, vou posicionar aqui a galera que tá organizando ali, o grilão já tá organizando as baterias. Vamos com tudo. Vai ser show de surf aí na Praia Mole.
Isso aí, galera, finalizamos aqui o treino. É isso. Agora é se preparar aí pra semana que vem, WQS aqui na Praia Mole, no Leback Pro. Altos treino. Logo mais tô compartilhando essas imagens com vocês. Quem não se inscreveu no nosso canal aí, se inscreve. Vai vir muito conteúdo ainda esse ano pra vocês. Tamo junto, galera.